Door chat, vamos. Eu quero esse achievement aqui, entendeu? Olha ali, olha o achievement. Eu não vi nada sobre isso, eu não vi nem no teaser. Ai, meu Deus, é o Hunt Showdown finalmente, vamos. É o Hunt Showdown, vamos. Entre o elevador, essa quest é muito mais fácil com os outros, então traga seus amigos. Ah, é mais fácil? Esse subfloor vai continuar jogável depois do evento. Mas ele vai ser mais difícil e vai dar outro achievement, se divirta. Ah, mas quando é fácil não tem graça. E amigo, é fácil com um amigo, por isso que a gente só tem 3 aqui, entendeu? E vocês são 12 amigos. Pessoas, o máximo. É, vocês não são meus amigos, adeus. Oh my god, is that like she was from Friday Night Funkin'? Olha, a Amy tá... Meu Deus do céu. Tá. Por que a Amy tava fora do elevador? Amy, por que que você... Ai, não, meu Deus, a minha câmera não mexe, simplesmente. Quer ver que vai ter um susto guardado aqui, ó. Dinheiro. Ah! Dinheiro. Para de roubar meu loot. Não, é meu loot. Ele roubou o meu loot. Não te pode, tu não, eu. Aqui, ó. A Amy não viu isso, Ela não viu. Ela não tem fone. Peguei a chave. Ai, cara. Light. Ah. Que isso? Isso aí. Eu vou beber. Chega embaixo, você faz assim, eu vou beber. Vira. Ah, meu Deus, Eu peguei a chave aqui. Não, mas eu não vou usar a sua chave, eu vou usar a minha aqui, ó. Eu vou usar a minha chave também. Olha a minha chave aqui. Ele abre na porta? Não vai abrir a porta, não. Olha o que a Amy fez, cara. O que eu fiz? Menos 50. Menos 50? Cristo. Ah, tem, não, tempo, tem tempo! Tem tempo! Adeus! Tem tempo. Ah, tá. Que foi? Gente, eu morri. O que você fez? O que eu fiz? Ai, ficou tudo escuro. Eu não vou contar do que eu morri, eu quero ver do que vocês vão morrer. Cara... velho! Sabe medo genuíno? Eu tô... Você morreu, Amy. Morri! Do que você morreu? Eu morri pra um bicho preto com olho vermelho. E aí eu fui pra uma porta e eu caí. Não foi a mesma coisa. Mas... Eu vou me churrascar. Não, que isso? Eu estou vivendo, olha. Ah! Não, eu não vou viver porque ela morreu do mesmo jeito que... Cara, a porta tava aberta. Foi lá. Foi Eu achei isso perfeito. Ai, cara. Eu achei isso perfeito. Cara, a porta tava aberta, eu fui lá e pulei, né, velho? Tá louco. Eu fugi de um bicho, cara, um bicho preto com coisa e caí na porta. A luz tava piscando. Virei pro lado, abri a porta, caí. Parece que não tinha nada atrás daquela porta. E eu acho que a Amy morreu. Amy? Olha aí, ela. Ela tá parada ali, ameaçadoramente. Eu vou desbloquear ela com a chave. Ai, meu Deus, ela vai ver barulho. Vai ver barulho, deixa ela. Ela tá amaldiçoada. Ela tá vindo! Não, ela tá seguindo a gente! Ai, não, sai! Não sei o que é isso, mas apertei o botão. Quando tu aperta, quando tu troca isso aqui, eu acho que ele vai pra... Ele adiciona o tempo pra gente. Eu já apertei alt já, entendeu? Cristo amado. Agora não tá vindo rush. Ele ficou ali atrás? Ele não chegou aqui. Não, calma, tá vindo ainda. Rush verde! Meu Deus do céu. Cara. Ele fica na sala por um tempo. Cara. Cara, é o Rush e o Rushro. A porta não abriu pra mim. Maneta. Olha, ele deu uma alavanca. Ai, meu Deus. Tá uma bomba? Sei. Acho que ele tá voltando. É. Ele... Claramente vindo. Ele tá vindo. Gente. Ele... Tá, pelo lado bom. Não tem que sair daqui de dentro. É o Rush invertido.
Ai! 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 Meu Deus do céu, o diabo! Mamá! Você viu ele? The Cinnamon Man! Eu vi um homem! Ai, tá aqui! Ai! Ai, meu Deus do céu! Por que isso? Eu vou entrar no armário. Mecanismo de defesa, eu vou entrar no armário. Eu acho que não pode olhar pra ele. Ah, deve ser igual os olhos, né? Aumenta a música do jogo. Ai, tá. Tá, não pode olhar pra ele, não pode olhar pra ele, não pode olhar pra ele. Aceita. Teoria. Teoria do não pode olhar pra ele. Não, não pode não, porque eu tomei dano. Cara, tem tempo ainda, tá? A gente não pode ficar testando. Tá vindo aqui mesmo. Quem esperou dessa vez? É esse. Sim. Você pode chamar ele de Lookman. Se você olhar, se você gostar, é como nós chamamos. Tô meio Lookman. A minha tela, ela deu uma coisada, entendeu? Então eu não vou olhar pro outro lado. Essa porta não tem um timer. Abre ela então. Aí, vai. Um labirinto, isso aqui? Aqui tem timer, vamos. Ah, ok. Chave. Ai! É o Lookman. Deus do céu. Ele tá aqui. já abri a chave, vem, vambora. Vambora. Tá bom. É o Look Boy, apenas. Tem coisa. Não é um homem de verdade. E o Looking Boy, entendeu? Looking Boy, vem pra cá. É aí? Tem coisas quebrando. É, tem coisa quebrando, uma lâmpada quebrou em cima de mim. Tem mais um minuto pra gente. Ah, o bicho tá vindo, Rush 2. Os Jus! React Jus! Cara, ele é horrível. Deu pra ver pela fresta o cara dele ali. Eu tô em bala. Ah, pronto, agora você julga a beleza. Que foi louco, oxi. Treco de bebê. Treco. Ai! Que foi? Ai! Encarei o Lookman nos olhos. Me quebra isso aqui. Ai, meu Deus! Não, ele! Conseguiu? Consegui. Ok. Jesus Cristo! Foi. Consegui. Foi? Então vamos. Look, man! Vou quebrar seu pescoço. Não! Tem uma escada aqui, eu quase... Aqui, ó. Ai! Peguei mais um tempinho pra ir, a gente tava ficando sem tempo já. Tem armários aqui. Ouvi um barulho esquisito. Eu ouvi um barulho esquisito, né? Não, tem bala, não deixa em paz. Passou? Ele passou uma vez só? Então bora. Um minuto e pouco ainda. Bora. Ai! Tá aqui. Tá, tem armários aqui, sala de armário. Ah, meu Deus! Falta nove pra mim. Cara, não é possível. Quer morrer de novo? Cara, a porta não abriu pra mim, eu não consegui passar. Ela abre pra... Quero zoar o corpo. Ai, feliz novo. Me deixa. Cara, não é possível. A porta não abriu pra mim. Não é possível. Preciso de cura, eu tô morrendo. I need healing. Mas eu não enxergo nada. Ai! Isso foi muito engraçado na minha vida, me desculpa. Eu fui também. Ai, cara. Ela só morreu desmontando no chão, eu não preciso. 20 segundos. Pela boca. Ai, espera, morreu. Que isso? Eu preciso de alavanca, não tem tempo. Ele parou, ele saiu. Tá bom. Ai! Meu Deus do céu. Corre, baixa! Banca! 3,
2! Tempo passa depressa, quando estou com você. As horas viram minutos. Não consigo entender. Puxa vida. Eu acho que eu devia sair correndo. Não, não tá acontecendo nada. Não tá acontecendo nada. Ai, cara, ele morreu tudo errado. Cara. Let's, ele tá falando pra você aumentar a música do jogo. Light. O que que aconteceu? Ele me tirou do armário. A música é uma forma auditiva de saber quanto tempo você tem. Aumenta a música do jogo. Como é que aumenta a música do jogo? Por aqui. Tem que ir lá no menu. Ah, tem que ir lá no menu do Doors, né? Tá. Entre, mulher. Vamos deixar ela aqui. Vamos. Yammer. Yammer. Vou pegar o luxo da Amy. Ai! Ele não voltou. Eu tenho bala no WhatsApp. Cara, tá muito atrás. Entra aí de novo. Eu não tanco isso aqui. Sim. Não, não! Onde será que a Yumi está? Onde não, que é, eu estou tá? Escondida, não dá pra me ver. Um barulho estranho. Não vou olhar, não. Cara, é porque numas portas dessas aqui tem tempo. É isso que eu vou. Deixa uma lâmpada. Não, não é uma lâmpada. É gavi. Ih, Cristo! Oh, noise de Diablo. Eu não acredito que isso deu certo. Eu tenho o Lookman aqui, tá? Que isso? Não tá fazendo nada. Ah, eu percebi. Vou virar uma lamparina. Isso é o meu... Esse é o meu indicamento? Tá sem tempo? Achei. Oh, legal, legal, legal. Achei pau aí. Light bugou o jogo. Como ele não morreu? Como assim? Era pra eu morrer? Onde vocês estão? Morreu no escuro! Parece que eu isso. Olha aqui uma alavanca. Você vai deixar a alavanca aqui mesmo, mulher? Eu vou. Ela não quer jogar, chat. Deixa eu olhar pra ela. Não precisa de tempo? Ela não quer, entendeu? Pois tempo é tudo. Ai! Driblar ele. Ah, vocês estão falando de eu ter entrado na porta? Não, aquilo ali é porque ele não, eu não tava no caminho dele. Tá bugado? Como tu? Não, ele voltou e só ficou ali mesmo. É do Void que vocês estão falando? Ai, de novo, para de me... 18. Vai, bate esse botão. Alavanca! Obrigado. Tá vindo. Mas não é nesse último. O quê? São demônios, né? Gente, esse maluco, mano. Legal, né? Ai, cara. Legal o Blitzcrank Doors. Acho que o Light tá me mandando de novo na sala. Eu tô indo lá pra frente já. Achei! Jô, vai lá. 20 segundos, vamos. Até a alavanca. 20 segundos não, 8 segundos! Cristo amado. Pouco já, vambora. Ai, meu Deus do céu! Eu dei a encarada mais franca do mundo nele, é branco de verdade! Meu Deus! Tá tendo 2 minutos. Que engraçado. Tô vendo voz, Lens. Tá, entra no armário. Armério. A gente tá ficando sem tempo. Light, estou ouvindo voz.
Sem tempo, irmão. Sem tempo, irmão, o jogo. Boa. Cadê você? Tô correndo aí já. Tá. Consegue? Nice. Eu não sei como eu consegui, mas consegui. Bem sucedido. 13, achei aqui. 4. Vê se acha a alavanca. Tá. Game, game, game! Que? Bazar aqui! Bazar aqui! Que isso, mulher? O que? Por que ele veio? Como assim? Eu não sei! Baseado em que? Baseado em que isso aí? Não sei! Baseado em que? Você morreu também? Eu morri, Zé. Eu tava, tipo, no começo da fase. Cara, ele spawnou em cima de mim. É, ele spawnou em cima de mim, eu tava do seu lado. Cara, o que foi isso, velho? Ele nem fez barulho. Ah, eu não tenho bebida, obrigado, Deus. Ah. Tá, eu posso... Ok, obrigado. Vamos de novo? Vamos de novo? Não, eu vou comprar aqui minha vidinha, calma. Vem 38, vai, vamos de novo, dá play again. Tô até vendo os malucos zerando o Doors 2 sem até alavanca. Aqui, ó, fala de armário já. Você faria isso, né? Não. Mas não duvido que faria. Ai! Dá encarada nele, né? É. Tem uma escada, que isso? Ai, meu Deus do céu. A mulher te passa e as luzes quebram, velho. Ele é o próprio bicho. Agora, sem tempo, Amy. Sem tempo, irmão. Boa. 9 segundos. Ai. Sem tempo, irmão. 3, 2, 1. Ai, nossa, isso é horrível. As luzes estão vermelhas, as luzes estão vermelhas. As lâmpadas. Corre, Nath, pelo amor de Deus! Não dá pra esconder, porque eu tenho que fazer de novo! Morre de nada, pessoal. Apaga! Não, né? Não. Achei lá a alavanca. Não é a alavanca, não. Só o. Fica aqui dentro, aqui dentro. Nem ferrando. Totalmente. Ele não parou. Matou você? Não, não. Morreu? Não, mas ele parou. Ele parou e fez um barulho esquisito. Tipo, ele fez. Ele tava. Ele. Cadê o Light M? Precisamos de alavanca, tá? Tô procurando aqui. Ah, não, 1 minuto e 20 ainda, tá? Calma. São 10 rodas só. Vambora. Aqui, tem uma alavanca aqui. Banger. Ah, não! Cara, eu odeio isso mesmo. Não foi 1 minuto dessa vez, ela deu. Não, não é toda que dá 1 minuto, não. Ah, eu consegui uma curinha. Tem aqui a porta. Então, deixa eu ver se ela vai. 25, tem aqui porta, eu vou pegar a última. Ai, meu Deus, eu vou morrer esse pá. Não, só viu. É, se escondeu no cantinho? Eu fiquei no cantinho, sim. É, então. É porque eu abri uma porta. Peraí, pelo amor de Deus. Yumi, não dá, 1 minuto, a gente tá no finalzinho. Quatro. Cuidado que talvez a gente tenha que voltar aqui. Tá bom. Tem alavanca? Nada. 2. 30. Aqui. Corre. 1. Peguei mais uma alavanca aqui no final. Não, mas somos o Doors. Não entendi o que tá acontecendo aqui. Vou comprar esse 100? Aqui. 100? Não tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Tem num pote. Toma isso aí. É isso aí. Tá bom. Porta 0, vem. Calma, quero abrir. Ah! Ah! Keep intermission?
É porque eu acho que agora a gente vai jogar o jogo de verdade. Ah, bora então. Sério? Olha, chat. Foi meio bunda. Sério? Foi meio bunda. Vou ser bem sincero com você, chat. Agora tu tem pra sempre isso? Na Daniel? O quê? O achievement? Sim, o achievement. É o meu achievement por quê? Ah, porque você... Cutscene! Ok. Paid off. Ah, racing achievement. Não. Ai, meu Deus, Doris! Ai! Olha aqui! Ai, meu Deus. Olha aqui, fofo. Ai, que tá passando o Nether, olha. Esse é meu? É porque eu passei? Por que que eu tenho isso aqui, né? Eu tenho isso aqui. Eu ganhei com isso aqui. E aí, Yumi? Cadê o seu frasco de xixi? Cadê o seu frasco de xixi abençoado? Onde está?